Eu me lembro de uma passagem de um grande escultor maranhense que teve um momento celebrado no país, chamou-se Celso Antônio de Menezes, que ele fez uma estátua do trabalhador por encomenda do presidente Dutra para ser entronizada em frente ao Ministério do Trabalho. Era uma estátua de 3 metros de altura, de pedra. Era não, é uma estátua de 3 metros de altura, de pedra, aonde ele fez o trabalhador como ele viu. Ele fez na figura do estivador do porto, de cais do porto, que nós víamos muito no Maranhão, inclusive, ele fez o seu trabalhador. Se a estátua de Celso fosse uma porcaria, isso quem está dizendo é Carlos Drummond de Andrade. Não ocorreriam em sua defesa críticos de arte e peritos como Antônio Bento, Geraldo Ferraz, Flecha Ribeiro, Edson Mota, Pietro Maria Bardi, Carmen Portinho, José Geraldo Vieira, Renato Soeiro, Maria Elisa Carrazzoni, Paulo Mendes de Almeida e muitos outros, que em 74 protestaram contra os atos de vandalismo de que ela foi objeto e pediram ao prefeito de Niterói que ele desse pedestal condigno, pois sua implantação na Praça Enéas de Castro era desfavorável ao efeito visual. O apelo não mereceu consideração e agora, como brinde de aniversário ao autor, recolhe-se o monumento a um verde exílio onde será esquecido e, quem sabe, acabará virando uma samambaia. Ponto. Isso é cultura. Estamos aqui falando no Museu Nacional de Belas Artes. Vocês estão na Galeria de Arte Brasileira e Contemporânea, né? Aonde você tem um segmento, você faz um elo entre o final do século XIX, se abre essa galeria com Eliseu Visconti, que faz essa transição do século XIX para o século XX, e terminamos nas últimas tendências da arte contemporânea. Nessa galeria estão representados praticamente todos os estados, né, do nosso país, as tendências estéticas também e movimentos, né? A galeria está num formato cronológico com recortes transversais, temáticos. E o Maranhão está presente na nossa coleção, não só na Galeria de Arte Moderna e Contemporânea brasileira, como também no acervo, que nem todas as peças nós conseguimos colocar em exibição. Nós estamos num prédio que foi construído no início do século XX, 1908, para abrigar a então Escola Nacional de Belas Artes. E por aqui passaram Florigama e Celso Antônio. Celso Antônio também é uma outra figura emblemática, né, na história da arte, nacional e internacional. Conviveu, estudou na escola, participou de movimentos estruturantes aqui com Lúcio Costa, com grandes nomes da arte do período. Então, eu acho que assim, são dois momentos assim importantes. Celso Antônio, Florigama, nós temos Newton de Sá também, que foi um outro
importante colaborador, um importante escultor também, que por aqui passou e que temos obras no Museu de Belas Artes. Então, o Maranhão está presente. Esse depoimento, esse vídeo é fundamental, esse resgate dessa memória do que não está no Maranhão e que está disperso por coleções públicas e privadas para o desenvolvimento da história da arte brasileira. Eu acho que esse projeto, né, que vocês estão desenvolvendo e percorrendo a respeito da memória da arte no Maranhão, eu acho que é fundamental. Esse registro, esse resgate para gerações futuras e para nós é uma forma de você proporcionar novos olhares, novas fruições e um desejo de pesquisa. Vocês estão conversando com instituições, com familiares de artistas e com historiadores e críticos de arte que tiveram contato com esses artistas ou tiveram alguma ligação nesse cenário intelectual. Esse trabalho é fundamental e esse registro ficará para gerações futuras.